Salve, salve, galera! Beleza? Aqui é o Jota para mais um vídeo do canal e estou com os playoffs da NBA. Segundo jogo do Round 2 contra o Golden State, né? Vencemos o primeiro jogo, não sei se mais cedo, não sei se ontem, não sei se... né? Não sei quando que eu postei o primeiro jogo, não pude colocar dois jogos em um vídeo só, mas aqui estamos, pro segundo jogo contra o Golden State fora de casa, prontos para cometer o crime, né? Abrir 2-0 nessa série seria maravilhoso, né? Evitar o jogo 7, então... melhor ainda, né? Dá uma olhada aqui na escalação, cara. Não tem nenhuma surpresa, né? Pachulia, Green, Durant, Thompson, Curry. Esse é o time do Golden State. Então, a bola vai subir para mais um jogo dos playoffs da NBA. Daqui a pouco, Russell Westbrook. Vamos ganhar esse jogo, né? Vamos ganhar esse jogo. Partir para dentro deles, hein? A bola vai subir. Tamo pronto. Vamos. Klay Thompson pro giro, pra cima do Oladipo. Klay Thompson! Olha, abrindo os trabalhos, rapaz. Parede. Calma, a parede, vem aqui, Oladipo. A parede, ó. Bate na massa. Proteção pra ele, Oladipo. Mais dois pontos. A parede veio. Isso. Vamos, Russell. Isso, garoto. Vambora. Achei que eu fosse ser bloqueado. A bola caiu. Quase que eu fui bloqueado. Oladipo. Oladipo. Vem, isso. Oladipo. Vai. Ui, quase que eu errei o passe milimétrico, hein? Bela bola. Vem aqui comigo. Isso. Vou dentro, vou dentro, vou dentro. Crava lá em cima. Não tem bandeja. Esses são os playoffs da NBA. Não pode ter bandeja. Ai, low post, low post. Vamos. Não, rebote. Ofensivo. Fake. Crava na cabeça do... do Iguodala, sai daí. Fake, a parede. Não, não, não. Payne, devolve. Robertson, aro, rebate é meu. Ofensivo, crava na cabeça do Varejão, sai daí. 30-29, conseguimos aqui fazer uma corrida muito boa. Tchau, Livingston. Sai, Iguodala, vou fazer essa jogadinha não. Ah, e deixaram o Curry. Estão certos vocês, né? Tá certo. Correto. Charles Curry sozinho, cara. Inacreditável. Vamos voltando então pro segundo quarto. Estou no banco. Vamos ver qual vai ser essa vantagem pra quando eu voltar, né? Vai. Ah, não. Turnover não. Duran, Duran. Calma. Peguei. Peguei. Segurei, segurei. Olha o Curry aqui sozinho, cara. Presta atenção no serviço, Russell. Presta atenção. Lá dentro. Collison, faz. Ah, não, Collison, não faz isso, não. Não é assim. Klay Thompson pra três. E a volta aqui, vem lá de... não? Adams. Russell. Boa, boa. Vamos voltar pro jogo. Vamos lá, início do terceiro quarto, então. Que imagem, hein? Que imagem maravilhosa. 58-44, a vantagem é muito boa aí do Golden State. O time deu uma cochilada legal no terceiro quarto. Inacreditável, né? Terceiro quarto não. É, no terceiro quarto. Terceiro quarto não, no segundo quarto, na verdade, né? Eu tô louco? Pergunta, eu pergunto. Quando eu falo isso, eu sou louco? Eu sou louco? Não, eu sou louco. Você é maluco, tô viajando? 58-44. Vamos lá. Oladipo. Vem comigo. Isso. Adams. A parede, garoto. Bate na massa. Vamos pra três. Pra três. Calma, Duran. Calma, Duran. Duran, Duran. Calma, Duran. Vai com calma. Chega nele aí. Chega nele. Duran, não. É muito rápido, cara. Não dá pra acompanhar. É difícil. Bate na massa. Vem. O giro. Já fui, Duran. And one pra cima ali do Kevin Durant. Quinta falta dele, tá penduradinho. Vamos forçar o jogo pra cima do Kevin Durant pra expulsar ele, hein? Vamos expulsar o Kevin Durant. Vem. Payne! Vou dentro, vou dentro, vou dentro, vou dentro, vou dentro. Quase, quase. 72-56, o jogo... a gente vai perdendo o controle do jogo. O jogo vai se afastando. A vantagem já é muito grande. 20 pontos já pro menino Timo.
Fazer a parede, vem. Isso. Bate na massa. Não, não deu certo, não deu certo. Calma, vai. Devolve, Kanté. Kanté, você no perímetro não. Devolve. Isso. Vem, Kanté. Vai, vai, Kanté. Picado nele. Picado nele. Que bola maravilhosa. Rebote. Ai, Shaolin Livingston. Shaolin Livingston. Bola no Kerr. Peguei. Rebote. Ah, deixaram o rebote com Varejão. Stephen Curry. Em cima do Payne. Marcação do Iguodala. Olha o Stephen Curry cometendo crime. Parede do Levern. Boa, Levern. Boa, Levern. Passa, Levern. Vai. Isso. Só fazer. Manejinha. Passe maravilhoso. Parede. Vamos partir pra cima do Duran. Vamos partir pra cima do Duran. Vamos partir pra cima do Duran. Falta dele. Tá expulso Kevin Duran. Tá expulso. Faltando 1 minuto e meio pro final do terceiro quarto. Caiu. Tá expulso Kevin Duran. A vantagem é muito grande. Será que dá pra buscar, cara? Tentar buscar, hein, time. Acabando o terceiro quarto. Shaw Livingston. Shaw de muito longe. Que isso. Cheguei. Rebote. É meu. Calma, quem vem? Aparece aqui, vem. Vai. Russell. Parede, ó. Bate na massa. Bate na massa. Proteção pra ele. Pra três. Marcação do Iguodala. Olha o Curry, ó. Stephen Curry. Vai aprontar. Ele vai aprontar. Stephen Curry. Vem. A parede. Não! Passa, passa, passa. Vem comigo. Vamos, Adams. Excelente. Excelente, garoto. Tá, tá ligadaço. Westbrook. A parede, ó. Vem pro outro lado, né? Boa bola. Crava lá em cima. Boa bola. Meu Deus, olha o Stephen Curry. Calma, ai, quase que eu passei a bola errada ali, hein. Westbrook, vem comigo. Foi dentro, não, o giro. Vamos dentro aqui. Ui, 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 não levanta essa bola assim não, garoto. Boa, pirulito roubado. Pirulito roubado. Não, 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 não. Caiu. Não precisava disso não, vai dentro, né. Vai dentro. Calma, proteção, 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 passa, passa. Não, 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 não. Boa. Tava desligado o Green. Tava desligado o Draymond Green. Tava desligadaço. 99-86. Ele tá tentando buscar. Iguodala. Iguodala. Ai, velho. Aí não dá, não. Timeout. Aí já era. Vantagem é de 12 pontos. 2 minutos e 40. Olha o Curry. Meu Deus! Os caras estão jogando ponto e tá caindo tudo, velho. 105 a 90, não, Curry. Não, Curry. Curry, Curry, Curry! Curry. 107 a 90. Faltando 1 minuto aqui, já era, né? 17 pontos. Curry. Curry! É, ligou o modo MVP, né? Oladipo. Vem. Oladipo. Passei. Por trás. Belo passe, Oladipo. Belo passe. Cadê a falta? Cadê a falta? Bom, galera. Acabando o jogo aqui. 111 a 92. Vitória do Golden State. Os caras sem um durão o quarto inteiro. E, cara, cada bola monstruosa que o Golden State derrubou, que não foi brincadeira. Fim de papo. Derrota, então, do Oklahoma City Thunder. 26 pontos, 18 rebotes, 5 assistências. Jogou bem o garoto Timo Smith, mas não era o dia, né? Não era o dia. Dando uma olhada na box score rapidinho, ó. 36 pontos pro Stephen Curry, ó. 8 de 15, acertou 8 bolas de 3 o Stephen Curry. Não é nada normal, né? O cara é realmente monstruoso. 21 pontos pro Thompson, 20 pro Durant, 26 aí então pro Timo Smith, como eu já tinha falado.
Acertei 1 de 11 na linha de 3 pontos. Foi muito mal na linha de 3 pontos. Bom, galera, eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado de mais um vídeo. Se você gostou, não esqueça de fazer aquela avaliação de sempre com o seu like e o seu comentário, que é sempre muito importante. Vou ficando por aqui. Nos vemos, então, no próximo jogo aí em Oklahoma, os dois próximos jogos em Oklahoma. Valeu e fui! That'll do it, folks. Glad you could join us for the Western Conference semifinals. Now for Greg Anthony, Steve Smith, and David Aldridge. This is Kevin Harlan. Thanks for watching the NBA here on 2K Sports. So long and good night, everyone.